No dia 24 de fevereiro, uma solenidade marcou a posse da nova direção do Centro de Ciências Sociais e Humanas. O evento reuniu autoridades e a comunidade universitária no auditório do prédio 74C. Para o ex-diretor, que atuou durante 10 anos na administração do centro, o sentimento é de dever cumprido. A sensação é de dever cumprido e de ter realizado um trabalho que o CCSH merecia ter recebido. Eu saio me sentindo um vencedor e não há arrogância nenhuma nessa minha fala. Eu me sinto vencedor porque as equipes com as quais nós trabalhamos foram equipes competentes, souberam abraçar, souberam entender o projeto do futuro do Centro de Ciências Sociais e Humanas, e eu me sinto privilegiado. Criado em 1970, o Centro de Ciências Sociais e Humanas é o maior centro de ensino da UFSM, com 21 cursos de graduação e 14 de pós-graduação. A nova gestão tem um grande desafio pela frente. Gerenciar o centro é um tanto complexo, porque ele é muito grande e, além do tamanho em termos de quantidade de cursos e departamentos, ele tem uma outra característica, que são áreas bastante distintas. Além do tamanho e além ainda disso tudo, a dispersão geográfica. O desafio é grande, mas também pode ter certeza que a vontade de fazer também é muito grande. Durante a solenidade, uma homenagem foi feita às esposas dos novos diretores. Para o reitor da UFSM, a intenção é trabalhar junto com o CCSH para o desenvolvimento da universidade. É que precisamos, sim, trabalhar com um projeto institucional, que temos todos a compreensão de que o crescimento de cada célula desta universidade, o desenvolvimento de cada espaço, de cada subunidade, de cada servidor, de cada estudante, de cada unidade, é o desenvolvimento e o crescimento da instituição.